Sr. Presidente, há aqui uma nota que eu não gostaria de deixar de ficar por dar, porque ouvimos aqui o Partido Socialista, pela voz do deputado João Galamba, a vir elogiar o Governo por medidas que agora está a defender no âmbito da União Europeia, que há 2 anos atrás criticava veementemente o Governo anterior na reforma da União Económica e Monetária. É o que temos. Depois vemos o Partido Socialista a gozar com o apagão do Bloco de Esquerda e do PCP em matéria de direitos sociais. E o Bloco de Esquerda e do PCP ainda bem na aplaude e riem-se, por sinal. Mas é um facto, Sr. Presidente, é que o Governo anterior negociou um conjunto de diretivas, sobretudo em torno do pilar dos direitos sociais, que este Governo não transpõe, e o PCP e o Bloco de Esquerda ainda aplaudem. Eu não percebo. Este apagão nos direitos dos trabalhadores foram negociadas pelo Governo anterior e o Governo não transpõe, o PCP e o Bloco aplaudem. Já vimos tudo neste Parlamento. Esta é a última. Mas, Sr. Presidente, eu não podia deixar de terminar este debate sem dizer que, de facto, a esquerda já não faz manifestações pelos direitos sociais. Agora só faz manifestações contra a União Europeia, contra o Euro e contra a participação na NATO. Senhora Secretária de Estado, e aproveito esta deixa para lhe perguntar, e acho que é um esclarecimento importante, no futuro da política de defesa, a Europa e Portugal têm agora 3 cenários para escolher, como bem dizia o Sr. Deputado Vitalino Canas. E a pergunta que eu faço é, o que é que o Governo vai fazer nesta matéria, porque não tem respondido até agora? Qual vai ser a política de financiamento desta reforma na defesa na Europa? Quem vai financiar? Qual vai ser o papel para as Forças Armadas portuguesas, para a indústria das Forças Armadas também, para a parte privada? E também, qual é que vai ser a articulação com a NATO? Sr. Secretário de Estado, na sua última intervenção era importante clarificar à Assembleia e ao país sobre quais as opções que o Governo vai fazer em matéria de política de defesa, que são tão importantes para a nossa soberania e para o futuro da Europa. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Deputado.